Hey pessoal, beleza? Aqui é o Ronan. E bom pessoal, no vídeo de hoje irei falar dos 5 melhores personagens do Free Fire. E só um dado interessante para vocês saberem aqui: atualmente no jogo existem 12 personagens, então resolvi listar os 5 melhores, ok? Talvez isso varie um pouco de jogador para jogador, mas de forma geral, esses são sim os melhores personagens. E para quem ainda não sabe, cada personagem possui uma habilidade especial, com exceção do Adam e Eve, né, que são os personagens iniciais do jogo. Então, quando você for jogar, não pode pensar apenas na boniteza do personagem ou no estilo que ele vai ter e tal. Você tem que ter em mente que o principal é sempre a habilidade. Então, quando você for jogar, fazer a escolha certa e decidir o melhor personagem é o mais importante, ok? Antes do vídeo começar, gostaria apenas que você deixasse seu like para apoiar o canal. Também se inscrever e ativar o sininho para ficar por dentro de todos os nossos vídeos. E ao final do vídeo, comente também se você acha que outro personagem deveria estar nessa lista aqui, beleza? Sem mais delongas, vamos pro vídeo. Então, pessoal, na quinta posição, resolvi colocar uma personagem feminina, beleza? Que é a Nikita. Então, pessoal, escolhi essa personagem porque a habilidade dela é bem interessante, pessoal. Especialmente para quem joga com as SMGs, beleza? Pois ela consegue recarregar submetralhadoras até 24% mais rápido, ok? Então, 24% mais rápido é quando o nível está no máximo. Acho que começa com 6%, deve para 12%, 18%, 24%, enfim. No máximo você pode chegar em 24%. E assim, cara, para quem joga com a MP40, é muito bom, pessoal, porque essa arma, assim, por si só, ela já recarrega muito rápido. Então, imagina 24% mais rápido. Cara, vai ser animais, velho, uma diferença absurda. Então, acaba sendo uma habilidade bem útil aí, beleza, para Nikita. Além dela também ser um personagem. É bem alta, ela intimida um pouco, ela é bem interessante nesse quesito. Em quarto, pessoal, eu resolvi colocar a Misha. A Misha, ela aumenta a velocidade de condução, beleza? Então ela deixa o veículo mais rápido. Então, principalmente para quem quiser carrinho, se for na Jeep, aquela caminhonete, ou se não, o novo veículo aqui é a moto. Então, vai se dar muito bem, pessoal. A Misha, sem dúvidas, é a personagem ideal para esse tipo de aventura, ok? Em terceiro lugar, resolvi deixar o personagem Miguel, pessoal. É o personagem mais recente do Free Fire, beleza? É um personagem brasileiro e a habilidade especial dele é muito interessante. Ele faz com que cada kill dele suba um pouquinho do EP, beleza? O EP seria aquela segunda barra, tipo a de vida extra. Então, ao invés de você comer cogumelo pra aumentar, jogando com Miguel baixo você conseguir aquilo, cara, que você vai conseguir aumentar aquela barrinha. Então vai aumentando, dependendo do nível. Não sei se o nível é começa com 30 ou se o máximo é 30. Mas enfim, um personagem novo que tem uma proposta muito interessante e que, velho, se você é aquele cara que destrói no solo, que mata muito, você vai se dar muito bem com ele. Eu vi algumas pessoas comentando que a habilidade dele não era tão boa, mas eu não entendo, cara, porque as pessoas não gostaram, não faz sentido. Porque, cara, essa habilidade dele é demais, velho. A não ser que você seja o tipo de jogador que não mate muito, que fique mais escondido, seja um camper, aí talvez não seja tão útil assim, mas que eu ainda acho que é, pessoal. Mas enfim, esse personagem aí é nota 10. E só um detalhe, pessoal. A habilidade dele é a primeira, já recupera 30 dessa vida extra, beleza? Então já é uma quantia bem alta. E na posição 2, pessoal, resolvi colocar o personagem Paloma, pessoal. Cara, esse personagem aqui é incrível, é a que eu mais jogo atualmente no Free Fire. Mas por que disso? Porque, cara, a habilidade especial dela é carregar umas munições AR sem que necessariamente ela gaste espaço na mochila. Então no nível 1, ela faz com que você guarde 30 munições sem apresentar espaço na mochila. Nível 2, 60, nível 3, 90, nível 4, 120. Não sei se tem o nível 5, se tiver, vai pra 150. Então, cara, habilidade fantástica, pessoal. Eu investi aqui a arma mais comum aqui no Free Fire, a arma que todo mundo utiliza mais. Então, acaba sendo muito útil usar ela. Além disso, a personagem também é bem interessante, porque ela tem uma cara mais séria, mais sombria, diferente da Kelly. Em primeiro lugar, pessoal, resolvi colocar o personagem Andrew. Mas por que isso, Ronan? Cara, a habilidade dele, pessoal, é muito boa, galera. Ela faz com que o colete resista mais. Ou seja, pessoal, faz com que o personagem seja mais resistente, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui uma gravação que eu fiz. Assim, meio que de bobeira, cara, mas que, velho, fazia muito tempo que eu não jogava com o Andrew, eu percebi que realmente ele era um personagem muito bom, pessoal. Assim, você deve estar se perguntando, ué, mas por que ninguém joga com ele? Porque quase ninguém joga. Se vocês notarem bem, pessoal, atualmente eu tô jogando com os personagens mais recentes. Então, os personagens como a Kelly, Nikita, a Ford, o próprio Andrew, ficando um pouquinho para trás, são personagens mais baratos na loja, mas velho, mas que, cara, não pode desprezar não, tem uma habilidade muito boa, e principalmente o Andrew, cara, esse personagem aqui é fantástico, pessoal. Vou começar a usar ele novamente,
foi o personagem que eu mais usei até agora no Free Fire. Porém, como eu tinha dito, atualmente estou jogando mais com a Paloma, mas eu vou ficar alternando entre Paloma e Endro. Ou senão, posso fazer uma fusão e colocar duas habilidades em um só personagem, beleza? Vale a pena lembrar que atualmente esse recurso no jogo tem que gastar um pouquinho, mas acaba sendo muito proveitoso para quem fizer, beleza? Mas então é isso, pessoal. Esse daqui foi meu top 5 personagens do Free Fire. Caso vocês achem que outro personagem merecia estar aqui nessa lista top 5, deixa aí embaixo nos campos de comentário para eu saber, beleza? Também coloca aí o nome do personagem. Em breve eu posso estar fazendo outro top 5, ou se não, posso até estar fazendo o top 5 piores personagens do jogo. Então depende do feedback de vocês aqui desse vídeo, beleza? Mas então é isso, pessoal. Se você gostou do vídeo, deixa o like e também se inscreva no canal para receber as nossas atualizações. Aí também nos siga em nossas redes sociais. Os links estão na descrição do vídeo. Falou!